Saudações! Nós somos o Conselho Arcturiano. Temos o prazer de nos conectar com você e com todos vocês. Estamos interpretando as energias que nos chegam dos reinos das dimensões superiores, da mesma maneira que este canal está interpretando nossas energias e criando conosco essas transmissões diárias. O que notamos em nossa canalização é que os coletivos nas décima, décima primeira e décima segunda dimensões estão muito interessados em ver como todos vocês continuaram a se expandir e evoluir aí no planeta Terra. E também estão expressando o amor e compaixão que eles têm por todos vocês, bem como o quanto eles querem ajudar. Vocês frequentemente pedem ajuda a um coletivo, ou a um arcanjo para proteção, para uma manifestação específica, nem mesmo percebendo que a ajuda que está pedindo lhe está sendo dada livremente por esses seres de dimensões superiores. E eles estão até ajudando vocês elevando suas vibrações para que possam combinar com o que vocês estão convocando. Agora é um momento muito bom para todos reconhecerem os ajudantes que têm sempre e tiveram ao redor o tempo todo lembrem-se de que estamos todos juntos nisso e vocês não precisam conquistar o direito de receber nada de qualquer ser neste nosso belo universo vocês somente precisam estarem abertos receptivos e manterem uma vibração mais alta para manifestarem o que estão convocando em suas experiências de vida na terra e é por isso que seres e coletivos de todo o universo procuram informar Sobre como podem melhor se abrir, receber e levar suas vibrações para se tornarem canais para as energias de frequência mais alta que vocês sempre deveriam ter nesta vida. O modelo antigo, as antigas histórias, dizem que vocês precisam entrar nas boas graças de Deus, ou a fonte. Esse nunca foi o caso. A verdade é que se envolverem em um ato de serviço, sendo gentil com outra pessoa, naturalmente os coloca em um estado de vibração mais alta. E quando estão em um estado de vibração mais alta, é mais provável que recebam o que estão pedindo. Esta vida atual é quando vocês se mudam desse paradigma arcaico para outro em que se reconhecem como co-criadores e parceiros dos coletivos que existem nas dimensões superiores. Agora é a hora de reconhecer que vocês não estão separados deles. Portanto, esses seres de vibrações mais elevadas nunca poderiam esquecer de vocês, nunca os deixariam de fora, nunca não perceberiam quando os chamavam. Mas, novamente, vocês precisam fazer o trabalho. E o trabalho a que nos referimos não é um trabalho duro. Estamos falando de meditar, de estarmos abertos e receptivos, de nos colocarmos nesses estados de vibração superior cada um seguindo seus próprios sentimentos. Confiem em si mesmos, e confiem neste universo um universo que deseja que todos vocês sejam bem-sucedidos, um universo que quer ver todos vocês entrando nesses estados de vibrações superiores e reconhecendo que podem criar qualquer coisa. Para si mesmos, para seus companheiros humanos, e para todos os seres e coletivos em toda a galáxia e deste nosso maravilhoso universo. Somos o Conselho Arcturiano e gostamos de nos conectar com você e com todos vocês.